Tação, eu prendi, eu tirei ela um pouco, Tação, da gaiola. Ela não cria, não, Tação. Eu aprendi a gostar do canto dele, Tação. Aprendi, cara. Era um canto mais bonito, né? Mas eu aprendi. Aí eu vi um cara falando assim, Tação, que o coleirinho é lixo. Mas nós todos, quando morrer, vamos ser lixo, né? O Ailton Senna morreu, ele não tá na terra mais. Aí o cara falou isso. Um cara passou ali e falou assim: é lixo.